Maria, oi. Você é mais conhecida por Maria da Viola ou Maria da Gaita? Maria da Viola. A Viola veio primeiro? Ela veio quando eu tinha idade de 7, 8 anos. 7, 8 anos. Só que depois eu parei muito tempo sem tocar, né? Aí acabei esquecendo, entrei na aula, recordei um pouquinho, mas não aprendi bem, não. Deu pra tal bem coisa ainda. Muita coisa ainda pra me chegar onde eu queria, chegar onde eu quero chegar. Onde você quer chegar? Ah, eu quero chegar um violeiro profissional, mas tá difícil. No estado de São Paulo, lá em Guaratinguetá, um casal de namorado jurou de não separar, mas o malvado dinheiro fez a jura se quebrar. Vai fazer uma vassoura de gonchuma, Maria? Vou fazer para tirar o maior do lado dentro. E lá de dentro está muito... está soltando mais folha seca. A turma costuma fazer com essa gonchuma, mas dá para fazer com outras plantas também, não dá? Dá para fazer com outras, mas só que não acha outra, né? Boa, ela que é a rainha que eles falam, né? Ela que é a vassoura boa. Vassoura rainha? É. Essa aqui gonchuma não é muito boa, não. Por que a gonchuma não é boa, a rainha é melhor? Porque ela foi muito larga, ela não tira minha folha. Ah, a folha é larga, a rainha foi mais miúda, né? A folha miúda, até só para onde a gente passa. Eu já vi fazer com um galho de bambu. Tem mesmo, para tirar teia de aranha em cima, aí eu caço bambu lá em cima para tirar teia de aranha, quando eu estava aqui. Ah, você já tá amarrando aí? Já. Nós estamos amarrando com um pedacinho de... Tira, cardaço, sapato. É, cardaço, agora sapato. Eu vou pôr. Mas de primeiro amarrava com o quê? Ah, eu amarrava com arame, tirar os pedaços. Não, mas de quando você era criança, tinha arame já? Tinha. Tinha. Arame é antigo, né? O arame é antigo. Eu não sei como é que foi o antigo, conseguiram fazer o ferro, né? O pessoal era tudo bobo antigamente. Bater que bater os trepos. Como é que é o pessoal antigo? Era tudo bobo, né? Não sabia, não era muito especializado, né? Mas ele se virava, não, né? Tinha, se virava. Alguns se viravam com o que eles tinham, né? E eles não tinham escola? Não tinha nada. Não tinha as coisas, mas morava e plantava e sobrevivia, né? Sobrevivia. Engordar os porcos deles, né? O gado. Olha, no instantinho você fez a vassoura, né, Maria? Rapidinho. A gente já nasceu no sobre de roça, né, Chico? Quando eu era criança, minha mãe não deixou eu com meus irmãos mais velhos, que a mãe é o pai daquelas meninas que é cabeleireira, não deixou nós estudar, porque não queria perder nosso serviço na capina do arroz, do milho, do feijão, das mandiocas, da batata doce, tá lá mesmo, que a gente tem lá. Ainda bem que tem. Tá, Marta, pode barrer pra nós lá, tá? Barra tudo pra nós, casa inteirinha, pra tirar o pulho, é muito ruim. O pai falou para a filha, seu namoro vai parar. Somos de família nobre, o seu namorado é pobre. Não vamos se misturar. Rapaz que não tem dinheiro, no meu lar não vai entrar. Caboclinho do pesado, suspirou pra não chorar. Retrocou assim de estás calejada, meus defeitos é trabalhar. Se fosse como eu queria, nossos pão de cada dia eu não deixava faltar. Um sujeito endinheirado voltava, namorando sem casar, um cara de posição. Não passava de um ladrão que a polícia foi buscar. O ladrão deixou uma filha, a mãe ficou solteira, não adianta reclamar. A menina todo instante para a mãe vai perguntar: mãezinha, cadê o meu pai? Quero ver onde ele está. Nesta hora a mãe se cala. Ela não fala porque a coragem não dá. O amor é coisa séria, não cabe ninguém comprar. Muitos pais sem corações têm filha pra negociar. Procura quem tem dinheiro para a filha namorar. Desprezar o caboclo que devia respeitar. Caboclo do pesado hoje tem seu lar honrado, é a volta que o esse relógio aí você ganhou de quem? Eu comprei, tô pagando por Sasson. Tá pagando ainda? Tô. Você gosta de relógio? Eu gosto de relógio, sabia da hora pra não perguntar pra ninguém, né? Mas não tem no celular? Hoje em dia tem no celular, né? Eu não conheço porque não tem leitura, né, Chico? Eu não sei. Ah, mas esse aí você conhece. Eu conheço. Ah. Maria, vamos começar bem do comecinho. Então vamos. Que ia falar o seu nome completo. Nome verdadeiro? Maria José da Conceição Rosa. Esse nome que você foi nascido e batizou com esse? Fui batizar, até que foi batizado em dois nomes. A minha mãe, como minha mãe nasceu muito doente, inclusive fiz até poema, batizou eu na igrejinha do Serrano depressa para não morrer sem batizar. Foi buscar o padre madrugada para batizar na igrejinha do Serrano. Aí quando fez um ano, meu pai registrou eu como Maria José da Conceição Rosa, batizado Maria José da Silva. Maria, a cidade que você nasceu? São Bento, Sapucaí, no bairro Serrano. É o estado de São Paulo, São Bento, né? São Paulo. A data que você nasceu? 1948, 1º de agosto, ainda caiu numa segunda-feira. 1º de agosto de 48, caiu numa segunda-feira, nasceu meia-noite. Você falou que você nasceu doentinha? Eu nasci doente. Então, tava morrendo. Tava morrendo? E que doença que era, você sabe? Ah, ninguém descobriu naquele tempo, não tinha um médico especializado, né? Mas que o sintoma? É, criança nova. Nossa, meu corpinho do novo, né? Um dia tá morto, um dia quer morrer, outro dia também. É assim. E não descobriu não, só que o meu avô saiu madrugada, pegou o cavalo, saiu madrugada para buscar o Padre Pedro. Eu ainda conheci o Padre Pedro, quando eu estava com 7 anos, conheci o Padre Pedro, batizou eu. Batizou porque achou que podia morrer? Ia morrer sem batizar, e que a turma antiga não aceitava que eles morrer sem batizar. Sem registro tudo bem, mas sem batizar era impossível. E casamento no cartório preso não tinha valor, só casamento na igreja. Meu povo era assim. Ô Maria, você falou que fez um poema. Eu fui do nascimento da criança. É, como tem a música do bezerrinho doente, né? Eu fiz um poema meu da criança doente. Vamos ver se vai sair bem. É o meu jeito caipira, simples, sempre é assim. Não tem jeito de modificar, e nem quero mesmo. Eu fiz assim: quero contar para vocês a minha história passada. No ano 48... naquela data marcada, era 1º de agosto, segunda-feira pesada, lá no bairro do Serrano, já estava programado, nascia uma criança que estava sendo esperada, por volta de meia-noite, naquele horário marcado. Nasceu fraca e muito doente, que estava sendo apagada. No outro dia, bem cedo, no clarear da madrugada, correram buscar o padre para morrer batizado. A criancinha doente logo foi recuperando, vagarosa foi crescendo, pelo mundo caminhando, brigando com a sua sorte, o seu destino tirando. Para trabalhar esforçada, passou mais dos 30 anos. No final dessa história, ouça o que aconteceu. O destino traiçoeiro cruelmente escreveu que a criancinha doente tinha que ter sido eu. Então, conta pra mim, o que o pai e a mãe fazia? Trabalhador de roça. Trabalhador de roça. É. Mas eles trabalhavam pra eles? Trabalhava pra ele e pagava renda pro patrão. E você ajudava o pai e a mãe? É, daí foi matriculado nós para ir na escola. A mãe deu uma surra em nós, não deixou eu com o Zé e a Célia estudar aqui em São Francisco. Daí nós já estávamos grandinhos já, estávamos 7 anos. Completando 7, matricularam nós, não deixaram nós ir na escola. Ela deu uma surra em nós, não deixou nós trabalhar. Aí compraram enxada na capina, milho, arroz e feijão. E não pudemos entrar na escola, ninguém de nós. Depois veio os outros crescer também, não entraram na escola. Todos os irmãos seus não foram na escola? Não, todos meus irmãos não foram na escola, né? Ela não deixou. Só que daí, depois que ela teve a Rosário do Vicente, a Lúcia, a caçula do Maceiro, ela morreu. Ela com 37 para 38 anos. Então, mas aí qual foi o primeiro serviço que você fez, Maria? O primeiro serviço que eu fiz, infelizmente, eu fui trabalhar em São José. Em 66. Não, o serviço de casa, de roça? É. Então o primeiro serviço da roça meu só foi mexer com planta. Só foi mexer com planta e... O que vocês plantavam? Plantava milho, arroz, feijão, batatinha dava bastante naquele tempo. Batatinha dessa angolinha de comer frita, aquela doce dava também. A gente mexia com essas plantas aí, plantava cana, amendoim, fazia de tudo um pouco. E o que fazia com as coisas? Ah, vendia, deixava um pouco para despesa, vendia, matava porco, vendia um pedaço, deixava tudo, porque naquela época ninguém tinha geladeira. Nossa luz era lamparinha de querosena e tomava banho de bacia. Aí naquela época a gente matava o porco, frigia toda a carne, ponhava numa lata com gordura, ficava gostoso, durava um ano aquela carne conservada. Uhum. E era assim, frango tinha, pato. Ô Maria, o que vocês comiam? Qual que era as comidas suas? As comidas nossas até que não era ruim naquele tempo. A gente comia gordura de porco, torreão de porco, carne de porco, não fazia mal. A gente comia arroz, feijão, carne de porco, comia de tudo, ovo frito, frango caipira, nada fazia mal. E agora o médico tira tudo e a gente não pode comer essas coisas mais. É. Mas assim, qual que era o café da manhã seus? Café da manhã, elas veio com um bolo de fubá. Quando eu tinha, não fazia, ninguém gostava de café, até, inclusive hoje em casa ninguém gosta de mistura, é só café puro. Ninguém gosta de mistura. Vocês faziam aquele café com caldo de cana, não? Fazia, que é café. A situação ficou tão ruim depois que minha mãe morreu, que a gente pegava uma cana, mas esgaiava no pilão e ponhava um pouco os minhocos de café, pra você ver que situação que foi ficando. Naquele tempo as coisas eram baratas. Tá certo. É. Você falou de café da manhã, vocês comem bolo de fubá, café, né? Bolo de fubá que minha avó fazia de vez em quando, porque não é todo dia também. A maior parte era café com farinha cedo. E vocês faziam farinha, não? Olha, não fazia farinha, pagava os outros fazer. Levava o milho, os outros faziam. Ah, trocava, né? É, antigamente, São Francisco tinha marca de farinha. A gente levava 10 kg de milho e trazia 5 kg de farinha. Era assim, marca era do João Carlos, velho, né? Uhum. Era ali perto, pra baixo. Pra cima da escola. Uhum. Tem a casa velha hoje, ali com a turmazinha. Ô Maria, você lembra de você brincando? Lembro de mim brincando com o Zé, debaixo da pedra aqui no Zé Luiz, mas era debaixo de grito, de brabeza da minha mãe. Tinha que estar no serviço. Pouquinho agora que a gente ia brincar debaixo da pedra pra ver como é que era, olhar aquelas casinhas assim que tinha debaixo da pedra. Minha mãe já gritava, vai embora, vamos limpar o Rosário. E nós tudo correndo, pegar enxadinha, nós também não aguentava pegar enxada grande. Então vocês comiam arroz? Comia. E é uma comida que agora eu tenho saudade, tenho vontade de fazer, mas é difícil, plantar um capão de arroz. Quando o arroz está granadinho assim, você vai lá e desfia, põe na panela e torra e soca. Mas é uma comida gostosa. Mas é um arroz gostoso, chico, cheio de arroz torrado. É gostoso. Nossa. Mas por quê? Porque é arroz novo? É, para ser arroz novo. Mas é gostoso o arroz torrado. Nossa, eu tenho vontade de comer arroz torrado. Pode plantar um pedacinho. E é o melhor do arrozar é quando ele está granado, assim, na ponte com isso. Você vai lá e desfia uma panela, vem e torre, soca no pilão e faz temperado. Ô Maria, vocês iam na cidade de vez em quando, não? Em São Bento? Não, aqui, quando você era criança. Ia com minha mãe atrás dela, acompanhando ela para trás, eu, né? De vez em quando nós ia em São Francisco, que era uma casinha só. O que vocês iam fazer na cidade? Comprar suco, comprar pó, comprar azeite, farinha, porque às vezes não tinha farinha, comprar. E roupa? Como que era a roupa? Ah, roupa, onde usava roupa velha, roupa de saco, mãe catava com saco, a turma jogava, fazia roupa pra mim, uma pé no chão. Ela tinha máquina ou não? Tinha nada, fazia na mão com esse pão de pão grande. Fazia que eu tava pobre demais, não tinha que aceitar, senão. Aí... Você falou que a enxadinha suas era pequena, né? Era pequena. Você fazia todo o serviço ou só capinava? Não, capinava, ia pra casa, ia socar arroz, catar arroz, comer, torrar quando tinha um arrozado. Mas vocês trabalhavam o dia inteiro? É, quase o dia inteirinho, ia pra casa, fazia um almocinho e voltava pra limpar os rosados, porque o arroz e o mato não pode tomar conta dele. Não, né? Se o mato tomar conta dele, depois você nem capina, vai arrancar o mato, arranca a torceira do arroz. É assim, o arroz começou o modo desse tamanho, tem que limpar, vai 3, 4 capinas para limpar no lugar que sai não. Ô Maria, quando a gente estava vindo para cá, você falou que queria comer serralha, né? Isso. Vocês comiam outras plantas assim que não era? Comia, tinha couve, tinha alface, plantava, tinha horta. Plantava, né? Tinha horta. Serralha nós semeava também, dava bastante. Mostarda, couve mostarda, que agora é difícil, né? Taioba comia também? Eu não gostava muito não, Você não gostava? Ou eu não gostava, eu não gosto de taiaba, eu não gosto. Inclusive até tinha pé ali, não sei se ainda tem. E outras plantas assim, a senhora pronobe, caruru? Ah, isso aí era gostoso, isso aí eu catava meio de pasto, isso aí não podia plantar, isso aí dava no meio de pasto. Dava? Não, mas vocês comiam? Comia, era gostoso, fazia saladinha dele. Comia, você tem mais algum que você lembra? Aquele broto de abóbora, cambuquira, comia? Aquele? É, cambuquira eu não gosto. Não? Eu adoro cambuquira. Gosta, né? É, comia cambuquira, adoro cambuquira. Uhum. Comia oraponobra, aquele verdeguinho miudinho que nem oraponobra, que dá rasteira do meu gostava. Né? Gosto dele até hoje. E quando você ficava doente, como que fazia? Ah, pegava medicamento de casa mesmo. Erva cidreira, manjericão, favacão, era assim. Ah, porque depois de quase não ficar doente, era difícil ficar doente. Cada doente eu morri de uma vez, porque médico São Francisco era de 15 dias numa casa da prefeitura que tinha, onde era aquele antigo banco lá no Reventório. Ali tinha uma casa da prefeitura que de 15 dias vinha um médico, um dentista, era assim. Era difícil. O caminho daqui a São José era só pedra gulhada, não tinha asfalto. Hoje está tudo asfaltado. Foi com essa fez. E benzedor, Maria? Tinha benzedor? Agora você me jogou eu num beco sem saída. Benzedor tinha. Tinha pessoa boa que benzia e tinha pessoa também que mexia com macumbaria para benzer também. Mas a sua mãe levava vocês lá, não? Ah, eu nunca fui em benzedor quando era criança, não. Não? A mãe levava às vezes a menina pequena, a caçula, antes dela morrer, que estava doentinha, que estava com 11 meses. A caçula? Com 10, é, quando estava com 7, 8 meses, ela levava. Mas nós nunca levou, não. Mas você acredita, não? Oi, eu fui no Chiquinho Rosa. Chiquinho Rosa não é macumbeiro, não é feiticeiro, não é nada. Ele é muito religioso. Falou pra mim que ele faz o bem pros outros, que o pai dele ensinou ele, o Antônio Rosa. É a única pessoa que eu fui. E nesse homem que eu fui em São José, quando tinha completado os 14 anos. Eu não gosto nem de lembrar, e se for, foi tudo certinho, eu arrepentei lá. E você não quer contar então? Não, contar eu posso contar. Contar eu posso contar sim, não é uma história cumprida. Mas o que ele falou, mesmo eu não querendo acreditar, foi incrível. Então eu não sei se ele era um bruxo, era um bombeiro, não sei. Eu sei o que ele falou pra mim deu certo. Você tinha 14 anos? 14 anos, eu fui trabalhar em São José com 13 anos. Ah, e foi quando você foi trabalhar lá de empregada? Minha mãe era viva ainda. Mas por que você foi nessas pessoas? Porque, Chico, o pai não me dava, a mãe não me dava uma roupa boa. Eu já com 13 anos, com 12 anos, querendo um sapatinho, uma sandália, não chinelo que nem esse aqui, nada. Roupa de saco. Todo mundo viu naquele tamanho sem nada. Aí resolveram arrumar um serviço para mim em São José para tirar eu daquela situação. Aí eu fui. Peguei uns patrão, carne e pescoço, local de serviço, eu pequenininha, fraca, tinha que lavar aquele monte de roupa, não tinha máquina, não tinha nada. Levantava 5 horas da manhã, pegava leite, pegava e fazia o café, ponhava na mesa para ele, levantava 6h30, 7 horas, ia trabalhar, vinha, tomava o café, daí eles falavam para mim, você pode pegar seu copo de café, o seu pão. Como eu não era acostumado com mistura, eu tomava até o café puro, eu não gostava de mistura. Acostumado aqui, sem mistura. Aí eu tirava, às vezes, um copo e meio de café, porque eu gostava muito de café, como gosto ainda até hoje, e pegava um copo e meio de café com leite. E o patrão, muito miserável, vinha e media o litro de leite para ver quanto tinha tirado. Eu ia ficar com o saco cheio com aquilo ali. Aí trabalhei um ano, ganhava 7 contos de reais por mês, 7 contos e 500 por mês. Todo mundo falava, nossa, tá ganhando bastante. O que você fazia com o dinheiro? Olha, com o dinheiro eu mandava um pouco para minha mãe e ficava um pouco para mim. Tinha mês que eu mandava um pouquinho para fazer compra, porque meu pai não precisava trabalhar, e ficava com o restante por mim. Porque pouquinho de dinheiro dava um comprão. E eu, terreno era baratinho nesse tempo. Terreno, se pagasse R$10 aqui, terreno, às vezes nem isso aí não ia. Aí eu trabalhei um ano lá. Vou ter que contar para você uma história que eu não quero contar. Ué, mas se você não quer, não conta então. Não. Não, eu posso contar para você o resto fora da câmera. Ah, tá. Porque então, daí os outros ficam sabendo, é chato comigo, né? Você não quer contar, então? Não, conta o resto, mas só para você de cabeça. Tá bom, sem então, câmera. Tá bom, então vamos voltar aqui para a sua história que você pode contar. Ô Maria, qual foi a primeira vez que você botou sapato? A primeira vez que eu botei sapato foi em 66 para 67, São José, na casa dos seus patrões. Você tinha 14 anos? É. Que eles me deram a sapataiada enjoada de usar, né? E me deram as roupaiadas deles que eles quase não usavam mais e arrumou pra mim. Daí que eu vi uma roupa melhor, ainda usada dos outros. Você nunca tinha colocado sapato no pé? Nunca tinha colocado, por isso que o meu dedo é tudo quebrado, unha mole, tanto tropicar. Nem sandália, nada assim, nada, não, só pé no chão. Pé no chão. Meu pé tinha essa grossura assim. Hoje bate nesse chão aqui já dói, mas era dessa grossura assim. Sabe? A pele afinou de novo então? Afinou, porque agora há muitos anos que eu uso chinelo. Agora não posso nem pisar no pedregulho. Mas e assim, aranha, cobra? Nunca picou, graças a Deus. Nunca piquei, nunca fui picado de aranha, nem de cobra, nem de nada. E os irmãos seus também não? A Marta já foi picada, meus irmãos também não. A Marta já foi picada de aranha aqui. Aranha? Aqui, é. Mas e aí, você fez o que quando ela foi picada de aranha? Eu dei de pirona pra saró. Não precisou levar no médico. Nem precisou levar. Porque ela não tem tanto medo, né? Aham. Mas dói, né? Dói, diz que dói pra caramba, mas como todo dia tá indo para o braço dela. Falei, você quer ir no médico? Falei, não, eu vou tomar de pirona. Tomar de pirona, sarou. Já sarou? Graças a Deus. Tá certo. Ô Maria, vamos voltar lá então. Não vamos falar do seu casamento, você não quer falar, né? Não, porque daí lá se todo mundo usa de fora fica sabendo, é chato, né? É, então, é chato. Então não vamos contar. Agora para os amigos, assim, que não foi uma parte muito boa da sua vida, não, né? Que não foi mesmo, foi cruel isso. Eu quero que você fale qual foi a melhor parte da sua vida. A melhor parte da minha vida, Chico, é agora que eu fiquei sozinho, né? Desses 15, 16 anos pra frente, eu tô sozinho. Foi a melhor parte. Melhor parte. Por que é isso? Por quê? Porque daí não tive ninguém pra me implicar com a minha vida, não tive ninguém pra estar mandando, pra estar fazendo eu trabalhar, pra estar espancando, pra estar brigando, pra estar perturbando de noite. Foi a melhor parte, foi uma benção que Deus mandou pra me dar de si. Sei. E você quer casar de novo ou não? Não, nunca. Nunca mais. Não quero mais ninguém na minha vida. Um juramento a Deus, e não vou quebrar meu juramento. Vocês casaram na igreja, não? Nunca, nunca casei em lugar nenhum. Não, você só amigou, você falou, né? É, nunca quero e nunca vou querer. Tá certo. Então, falando de igreja, vocês iam na missa quando vocês eram criança? Ia, de vez em quando ia. Ia assim. Ela disse, pô, que eu amiguei, nunca mais fui na missa. Né? Mas eu, no tempo de criança, eu ia na missa. Agora eu vou todo sábado, às vezes sábado, às vezes domingo. Mas você falou que depois que você amigou, você não foi na missa, por quê? Nunca fui, porque é só trabalhando, a vida inteira, tirando leite. Esse aí eu vou contar porque eu não vou falar o pior. Vivi tirando leite, levantava 3 horas da manhã, tirava 150 litros de leite cedo de manhã, de dia também, no meio da chuva, tirando leite, veja bem, só vou falar isso. de dieta no meio da chuva tirando leite, grito no meu ouvido de noite. Mas eles faziam o que com o leite? Levava cooperativo, lá no, na Cachoeira, lá do Vajão, levava na Cachoeira. Entregava lá na... Entregava lá na encruzilhada da Cachoeira. E eu tirava leite, eu carregava no carro de boi, puxava o carro cheio de capim, puxava dois burros cheios de capim, trabalhava que nem condenado, tirava leite lá e tirava pra cá, tirava pra minha vizinha, que era marido do Antenor, e tirava pra cá, na casa onde eu morava. Você tirava o seu leite e tirava dos outros ainda? Tirava dos outros, você vê a quantia que era. A roupa das crianças era guardada, era lavada à noite, na luz de lamparina, na bica da água. Aí eu trabalhei feito condenado. Trabalhei mesmo, pior do que um escravo, debaixo de... E você fazia comida também? Fazia também, tinha que ter que fazer comida. Ainda trocava arroz do pilão que ele comprava para me judiar. Mas e, com casca. Escuta, mas e vocês tinham, nesse tempo já tinha energia elétrica ou não? Não, não tinha, lá não tinha, lá era de querosene. Onde vocês moravam não tinha? É, não tinha, era de querosene e tomava banho de bacia. E tinha rádio, alguma coisa? Rádio tinha, televisão não. E você escutava rádio pilha, então? Rádio pilha. Rádio pilha. É, mas eu nem tinha tempo para escutar rádio. Uhum. Era ele, que era vagabundo, meu companheiro, que gostava de ficar escutando jogo, rádio e eu trabalhando. E as crianças ajudavam vocês, os filhos? As crianças ajudavam, mas velho, tudo trabalhou que nem condenado junto comigo. Trabalhava junto? Recebendo maltrato também, recebendo maltrato. Aham. Uhum. Então, daí eu trabalhava e tirava leite para lá, tirava leite para cá. Fazia queijo para lá, fazia queijo para cá. Pra cá cuidava de cabrito, porco, galinha e tudo. E pra lá fazia queijo, limpava a mulher, rapaz, teu pelas vacas. E os seus filhos você teve em casa ou foi no hospital? Olha, dois filhos, quer ver? O segundo filho eu tive em casa. Tive só uma mulher que nem parteira era, mas como eu não pude sair, eu tive um menino na casa, graças a Deus, que Deus me deu força, que é esse rapaz rendeteiro. Tá, mas quantos filhos você teve em casa e quantos você teve no hospital? O filho na casa eu tive... o segundo, depois... Ah, e o primeiro foi no hospital, então? O primeiro foi no hospital. Não, não foi no hospital, não. Foi na casa de uma parteira que tinha antigamente chamada Franciscaria. Então, mas... É. Quanto você teve no hospital? No hospital eu tive... Quer ver? O Luiz, mais velho, foi no hospital. O segundo foi lá no Vajão. Depois, a Tereza também eu tive na casa da Franciscaria. A Tereza com o Luiz eu tive na casa da Franciscaria. O segundo eu tive na casa. Depois, as duas meninas, que é a Marta, a Ivaneide, eu tive na casa também, na casa da minha tia. Não fui procurar ninguém, tive sozinha, eu mesmo cortei em bico. Ô Maria, eu tô vendo que você é muito vaidosa, né? Ah, eu gosto das coisinhas mais ou menos, sabe, Chico? Não gosto das coisas de luxo, assim, aquela riqueza, não. Não corro atrás do dinheiro. O dinheiro que vier pra mim tá bom, porque eu morrendo, eu quero ir pra um lado. Que é um lado que o dinheiro não vai fazer diferença. E aqui... Se eu tiver dinheiro, eu vou, se eu não tiver, eu vou do mesmo jeito. Então hoje eu não quero ter luxo com as pessoas, eu não quero ter, quero tratar todo mundo igual, que gosta que o outro me trate igual também. Então eu não quero ter esses negócios de querer bem material, não. Quanto mais tem, mais quer, não, senhor, não quero. O que vem para mim tá bom. Porque ao partir desse mundo, eu quero deixar paz, eu igreja. E paz para todo mundo que eu conheço, que eu quero bem, que mora no meu coração. É isso que me interessa. Não me interessa mais nada da vida. E por que você se arruma assim, bonita? Se arruma pra não ficar muito em bandareco, porque se eu ficar em bandareco fica pior. Porque quando eu tava com ele, eu não se arrumava, nem uma roupa boa eu tinha, nem ponhava roupa. Criançada só via shortinho que os outros davam ainda, porque nem roupa as crianças compravam. Eu ficava com 30, com 40 e poucos anos, como uma velha de 70. Quanta gente eu não coloco no armário, você parece uma velha de 70 anos, tá desanimada da vida. Eu vontade de contar o que era, mas não contava. Tá, e agora você está então tirando um atraso? Ah, agora eu estou levando aquilo que eu gosto. Saio onde eu quero, converso com quem eu quero, abraço meus amigos, minhas amigas, não importa se é preto, se é rico, se é pobre, se é branco, não importa o que seja. Importa que eu abraço ele, que o meu coração é esse dia, ser meu irmão. É assim que eu sou. Ô Maria, então quem que corta seu cabelo? Olha, meu cabelo é minha sobrinha corta, essa que é cabeleireira aí no fundo ali, a Diana. A Zé Bernadette do Olívio, que foi minha vizinha, também corta. E antigamente, quem cortava? Não cortava, meu cabelo era comprido. Deixava o cabelo compridão? Deixava crescer. E enrolava então? E amarrava aqui. Não pode mexer com você mais. Ah, continuei cabelo curto e quero cabelo curto mesmo. Então, mas você lavava o cabelo com o quê? Aqui na roça eu lavava o cabelo com sabor de cinza, que a turma falava que era bom pra casca, mas não era nada, dava casca do mesmo jeito. Lavava com sabão. Hoje eu uso shampoo. Eu lavava com sabão. Tomava banho com sabão de pedra também. Nem sabonete tinha. Mas o sabão de cinza quem fazia pra você? Eu mesmo fazia. Era trabalhoso, mas eu fazia. Você fazia? Eu fazia. Agora não posso mexer mais, nem com sabão de cinza, nem com esse batido que mais faço. Ah, o batido com soda, né? É, eu não posso fazer mais. E o sabão de cinza que você fazia, era com soda ou era só com adequada? É mais que adequada. Soda mesmo não ponhava, porque para pôr na cabeça não era bom para soda. Conta um pouquinho como que era esse sabão de cinza que você fazia. Ah, esse sabão é trabalhoso. Nossa, eu ficava no fogo 2, 3 dias engrossando, engrossando. Se chegasse uma pessoa, ele já afinava tudo de novo. Teve um dia que eu estava tirando um tachinho de sabão, chegou uma mulher lá em casa, desmanchou tudo, virou uma água. E para mim consertar de novo, foi 3 dias para consertar o tal sabão. Se estiver fazendo ele, chegar uma pessoa, acabou, e virou uma água. Não pode chegar visita? Não, não pode chegar visita, ele não gosta. É triste sabão de cinza. E é 2 coisas que não pode chegar a visita, o sabão e o azeite. O azeite também, se estiver apurando, chega uma pessoa, ele mistura com água. É, são enjoados. Como é que faz a adequada, Maria? Explica pra você. Ah, a adequada é fácil de fazer. Você fura uma lata, dessa lata que vem com tinta grandona, não precisa nem lavar ela. Fura ela, uns par de buracos, e põe 4 brocos assim. E põe mato por baixo dela para não vazar cinza, põe mato por baixo. Que mato que põe? Qualquer mato. Qualquer mato? Qualquer mato, você põe por baixo dela assim para não vazar cinza e enche aquela, e põe a cinza nela, piloa a cinza, deixa ela com meio de cinza e enche de água. Enche de água, quando é outro dia ela vai pingando, ela tá em cima de 4 brocas, ela vai pingando a vazia lá embaixo, outro dia tá igual café de forte, daí põe no sabão. E se você pôr num garrafão de vidro, ela tira tudo do fundo do garrafão, ela come tudo no garrafão. Come? Come. Ô Maria, mas e daí? Mas aí isso é uma daí, parte do sabão, aí é outra parte. É daí põe no sabão? Não, daí vai pôr no sabão, até o sabão engrossar. Tá, mas peraí, mas só de coada não faz sabão, eu quero saber. Faz. Eu fiz. Não precisa pôr gordura? Não, é com gordura, é a gordura. Então, eu quero saber isso. Então, aí põe a gordura no tacho, põe a gordura no tacho e arruma aquela fogueira aí. E vai ponhando adequada na gordura. É, com a gordura, só água de coada pura não dá não. Aí vai ponhando adequada, vai mexendo, aí vai engrossando, até que ele fica duro para virar o sabão. Aí quando ele tá bem durinho mesmo, a gente põe num copo de água, um pedacinho assim, para ver se não sai gordura por cima, porque se sair gordura por cima não presta. Não, a gente vai lavar a roupa tá gordurosa, lava vazia, vai ter tudo gordurosa. Então quer dizer que tá faltando cinza ainda? Aí tá faltando mais de coada. Mais de coada? É. Aí põe a latinha dele, põe num copo de água, daí se não vazar, quando não tiver oleoso por cima, daí tá na hora de tirar do fogo. Uhum. Aí tira ele frio, muita gente faz pelote na mão assim, eu fazia os pedaços, assim, cortava com a faca. Você fazia os pedaços? Fazia. Mas e aí, como é que você guardava esse sabão? Porque guardava numa lata mesmo, na mesma lata que eu fazia de coada, jogava tudo, aquelas folhas de mato por baixo assim do dela. Porque o rato come, não come? O rato come. Aí tirava aqui dos matos, passava uma água nela. Aí enxugava, apanhava num canto assim, apanhava o sabão dentro dela. Mas ele ficava durinho assim ou ele amolecia? Ficava duro. Não amolece? Não, não amolece não, fica duro mesmo. E vocês usavam esse sabão para tomar banho? Eu usava a cabeça, sabão de pedra. Eu comprava aquele sabão vencedor, que era meio amarelado, lembra dele? Aquele sabão vencedor, eu comprava daquele também. A gente comprava um pacote de sabão daquele para tomar banho. Esse era para tomar banho? Para tomar banho. E o outro era para cabeça? Lavar roupa, lavar a cabeça, e o outro era lavar roupa, lavar a cabeça. Esse eu deixava tomar banho. Durava 2, 3 anos o pacote de sabão. 2, 3 anos o pacote de sabão? Eu usava para tomar banho, não bacia. Economizava ele? Durava, mas durava. Dava até ré, nunca parava mais. E azeite de mamão já fez, não? Azeite eu já fiz também uma vez, não fiz mais também não. É trabalhoso também? É trabalhoso, daí a vizinha minha chegou, a Maria Verde, né? Chegou, ele manchou tudo, virou tudo na água, não foi preciso, porque ela foi embora fazer tudo de novo. Maria, a gente tá falando de sabão, de óleo de mamona, e eu acabei lembrando que eu esqueci de perguntar, o que você fazia com o umbigo das suas crianças? Enterrava um galinheiro no mangueiro de leite. Por quê? Porque disse que era bom, né? Porque se deixar o rato levar, vira ladrão, né? Aí enterrava os pedacinhos assim, ali mesmo, guardei da minha mais nova, enterrei ali, e do outro mais velho, do segundo filho, acho que isso é o problema. E eu dei pra vaca comer na paia do meio, e a vaca comeu outro dia, a vaca permaneceu morta, né? É. Ai, mesmo? Eu fiquei preocupado. A vaca amanheceu morta? Amanheceu morta. Um dia a senhora comeu o umbigo dele na paia de milho, que a vaca gosta de comer paia de milho. Mas por que que você deu? Eles falaram pra você fazer? Porque falaram que a vaca pode comer também... Tanto faz, enterrar ou dá pra vaca? Enterrar não dá pra vaca, porque isso que a pessoa cresce interessada em criação. E ele gosta de criação. É, e assim, quando o gado ficava doente, a vaca, o boi ficava doente, você fazia o quê? Olha, muitas vezes que o gado ficava doente, com estufadas aí, com erva, com capim seco. Eu, naquele tempo, era nova, tinha força, derrubava o boi, podia ser boi grande. Eu pegava pro chifre, torcia a cabeça dele, ele caía. Ele caía, eu mandava uma das crianças jogar o chifre dele no chão, torcia a cabeça dele pra me aplicar o remédio nele, senão pra pôr remédio na boca dele. Mas você aplicava com injeção? Aplicava, aplicava no gado. E fazia aqueles remédios que é contra ela, mas não adiantava nada, tinha de morrer, morria mesmo. E tocava o litro de remédio na garganta dele abaixo. Que remédio você tentou fazer para contra a erva? Cozinhei carquejo para erva, cozinhei foi de café bravo, que a turma dizia que era bom, mas morri do mesmo jeito. Você nunca ouviu falar de gado que é ervado? De terra do formigueiro com... Não, a terra do formigueiro eu sei que é remédio, porque eu já salvei um burrinho pro João Vilela com terra de formigueiro. Então... É, agora para erva não sei, para erva eu dava essas coisas. Mas não era então para erva? Não, a terra de formigueiro é bom pro dor de barriga de cavalo. Bom. Só terra de formigueiro? Só terra de formigueiro, eu conheço só terra de formigueiro. Não era com leite, com querosena? Não era nada. Então falar em querosena, eu ponhava querosena no remédio pro gado beber de erva, mas não adiantava. Não adiantava também. E bicheira, vocês curavam com o quê? Curava criolina, micovão. Criolina? Isso. Fumo? Ah, fumo não. Tabaco de fumo só serve pra matar berne. Pra berne? É. A criolina mata os bichos. O Valmeca, que é de injeção também. O Valmeca não mata o bicho, o Valmeca mata os bernes. O Valmeca é mais novo, né? É. No tempo do pai não tinha. No tempo mais antigo era a criolina. Negovão mesmo quase não tinha, teve nos tempos pra cá, mas a criolina é velha. Vocês não davam, por exemplo, assim, cinza? Jogava no sal do gado? Tipo cinza de alho? Não, dá pra cavalo. Cinza pra gado que não é bom, é cavalo. Pra cavalo? É, pra cavalo. Cinza do quê? Vou dar sal com cinza. Sal com cinza? É. Direto? Não, dá de vez em quando. De vez em quando? É. Agora, pó de osso a gente dá pro gado. Pó de osso eu já comprava minhas vacas aqui. Aqui eu tirava leite, punhava leite em jornada. Tinha 15 cabeças de gado nos pastos. E conservava os 15 cabeças de gado, tudo gordo. E você botava pó de osso? Punha pó de osso no sal pra ele lamber. Mas direto não? O osso? Não, Deus não. De vez em quando? 15 dias. Cada 15 dias jogava um ossinho. Que diz que ele sai pro pasto catar osso, né? De gado, né? Uhum. Aí eu punhava pra eles. Você falou de osso, eu lembrei de assombração. Ah, é. Então, essa história meu bisavô contava, né? Antigamente, tinha muitas fazendas abandonadas, que lá no Monte Verde tem muita fazenda abandonada, meu filho passou por lá, contou pra mim. E tinha muitas fazendas abandonadas, e tinha uma fazendona grande, e passava os andantes, pedia para o fazendeiro se podia pousar, o fazendeiro falava que podia, só que outro dia não aparecia ninguém. O fazendeiro ia lá, que deu o homem, pousou aqui, não vejo ele. Foi indo assim, foi bastante gente sumindo nessa fazenda. E o fazendeiro não sabia, porque não ia na fazenda velha. Tirava leite para baixo, sumia bezerro e não sabia. Aí um dia veio um andante e falou para ele, patrão, arruma para mim morar, uma posada até amanhã. Amanhã eu acerto o senhor. A sorte que o homem contou para ele. Aí o fazendeiro falou para ele, olha, senhor, lá tem aquela casa lá, abandonada. Mas todo que posa lá não aparece, eu não sei para onde vai. Ele falou, tá bom, eu vou posar lá. Foi, acendeu o fogão de lenha, casa forrada, casa antiga, né, forrada. Acendeu o fogão de lenha quando foi 11 horas da noite. Ele viu um barulho lá pro lado do quarto. Ah, pulou no chão. Ele já ficou com medo, já ficou meio perto da porta, largou a porta aberta. Quando ele viu dois botões de fogo, vinha do lado dele. Que ele viu dois botões de fogo, ele pega o revólver dele, dá um tiro no meio dos dois botões de fogo. Quando ele deu o tiro e puxou a porta, ele viu que barulhão no soalho. E aquele barulhão... Ele saiu pra fora, o sujeito mordeu, que acho que é formiga. Ele saiu pra fora e... Deixa eu ver. Vê aí se tá. Não tá aqui mais. Ele saiu pra fora e amanheceu pra fora, nem dentro da casa, ele não entrou mais. Daí o fazendeiro foi outro dia cedo E ele foi, o fazendeiro tinha levantado para tirar o leite da vaca, daí ele foi lá acertar o pôr do fazendeiro. O fazendeiro falou: oi senhor, deu para dormir bem? Ele falou: ai patrão, não pude dormir. Eu vi um barulho no fogo da casa, pulou no sói, e eu já deixei a porta meio aberta, o fogo dele já estava apagando já. E eu vi dois botões de fogo, eu atirei nos mãos dos dois botões de fogo e vi um barulhão no sói, não sei o que que é, o senhor quer ir lá ver? Ele foi fazendeiro. Chegou lá uma bicha dessa Serrano morta. No forro da casa estava cheio de osso, de gente, de bezerro que ela levava, de carneiro que ela levava lá. Mãe comeu gente pra caramba, tudo que morava lá ela comia. E quando não tinha gente, ela levava bezerro, levava carneiro, fazendeiro. E o fazendeiro falou pra ele: por isso que sumia minhas criações, não sabia pra onde ir. Era ela que comia. Aí o fazendeiro agradeceu por ele ter matado o bicho e foi embora. Será que é verdade essa história? O meu bisavô, os dois, o bisavô meu contava, o meu bisavô contava também, porque antigamente tinha muitas casas abandonadas em fazenda, né? Tanto é que meu bisavô abandonou uma fazenda de 300 alqueiros de terra ali em Santaninha. Abandonou o Ceará, por isso que nós vivemos andando sem terra, sem nada. O Ceará não quiseram tomar conta da fazenda do velho, gado, cavalo, jumento, porco. Veio um homem de Tamanducaia, viu aquele monte de gado abandonado, cheio de bicho, berne. Falou para os vizinhos e falou: o dono dessa fazenda abandonou, foi para São Bento, não quis mais não. Esse dia também foram embora, não quiseram. O fazendeiro entrou lá, que teve a terra, não tinha valor mesmo, porque você barganhava um pedaço de porco em troca da terra, barganhava uma chapa, uma panela. Chegou lá, tomou conta do terreno do velho, 300 alqueiros de terra. Corou os gado, corou os cavalos, corou todas as criações, ficou com o terreno, morou 10 anos lá, tomou conta, só ficou pra ele. Nada mais não caiu. Daí quando a minha avó quis mexer, já a aposta já era dele, que ele tinha arrumado tudo. Você vê, o meu povo não prestou a cuidar dessas coisas. O velho tinha bastante terra, o velho veio da Itália na Segunda Guerra Mundial. Veio da Itália? Veio da Itália, meu bisavô veio da Itália. Ô Maria, e sonho? O que, que você imagina que vai ser sua vida? O que, que você gostaria que acontecesse? Chico, o que eu gostaria de acontecer, já falei para muita gente, se eu pudesse comprar um bilhete e ganhasse uns 10 ou 15 mil, já estava bom. Só, não tem mais nada, é só para mim acertar minhas contas. E dar uns 3 mil, eu juro, para mim fazer para mim ter um dinheiro para não precisar depender de filho, fazer enterro, eu e a Marta. Só isso, porque os filhos estão desempregados. Então, não pense mais nada, pense em chegar um dinheirinho que eu preciso, mas é muito difícil, porque trabalhar eu não posso mais, o braço quebrado. Cirurgia aqui, nunca vou trabalhar. Eu tenho vontade de ter umas 2 vaquinhas de leite aqui, mas não posso tirar leite mais. Sabe? Não sai, não vai mais. Até que se for bem molinho, vai, bem mansinha, vai. Mas se eu tomar uma coisa aqui, pronto, já era. Eu não aguento ver 5 quilos nesse braço aqui. Bye. Essa uma até que é boa de cantar, ela não é ruim. Ela não é muito processada. É o quê? Me lembro bem da saudade de uma história passageira, onde nos nossos amigos saímos pra brincadeira. À noite chovia muito, tava caindo barreira, no forró do Taquari, fomos chegando primeiro. O guarda abriu o portão, como entrando ligeiro, na sala tinha um rapaz sozinho numa cadeira. Aproximou das meninas, foi perguntando ligeiro: quero conhecer você e saber de onde veio. Ela respondeu depressa, um olhar interesseiro: eu venho de São Francisco pra curtir a brincadeira. Ele pegou nas mãos dela, saiu batendo a poeira. Os dois divertiram muito, dançaram a noite inteira. Quando foi a madrugada, estava ficando bom. Um olhava para o outro, sentindo um forte paixão. Agora eles estão noivos, carrega a aliança na mão. O destino naquela noite marcava dois corações. Aquela noite chuvosa, de tamanha escuridão, o forró do Taquari ficou na recordação. Eu não treinei ela, apanhei um pouquinho. Mas tá bom. É joia. É, eu fui pra ela, mas foi, foram tudo embora, né? Eu acabei ficando sozinho. Pega a Marta, coitada, não sabe mexer com essas coisas. Hum. Mas então você fez umas músicas que não é tão triste, né? Ah, fiz alguma que não é triste. Eu tinha uma bonitinha que eu gostava de cantar ela, mas eu acabei esquecendo, é só um pedaço, né? Quer ver? Brigas de amor, mas só um pedacinho. Pode fazer? Hoje eu briguei. Deixa eu ver. Hoje eu briguei com quem amo na vida. Estou sentindo um grande desgosto. Se o arrependimento matasse, de paixão eu estaria morto. Às vezes penso em falar com ela, mas sinto vergonha é telefonar e dizer a ela que o meu travesseiro está molhado de tanto chorar. Nesta hora eu fiquei louco, meu sentido sumiu e o meu corpo desmaiou. Quando voltei a mim, foi que eu percebi que o telefone tocou. Acabei esquecendo o resto, não sei, acabei esquecendo. Não lembra mais como é? Não lembro. Quem sabia essa musiquinha era aquele motorista, o Gervásio, mas eu discuti com ele, que ele fez muito uma correção pra mim, discuti com ele. Aí eu não fiquei sem aprender o resto. Essa aqui, você sabe? Essa aqui é do ponteado aqui. Aqui dá. O bicho. Maceiro um casal de namorado. Deu vozinha de catimbó, os dois jovens apaixonados. Rosinha, família rica, catimbó era um coitado. Capataz de uma fazenda, mais trabalhador era o ramo. Amassava burro bravo, no laço era respeitado, um caboclo destinido. Aí por tudo era admirado. Uma pistão da língua aqui. Um dia encontrou a Zinha no alto do espigão. Só por dar os dois sozinhos que aproveitou a ocasião. Catimbó pediu um beijo, Rosinha disse que não. Ela estava querendo, mas não deu demonstração. Estava tão linda, com uma flor parecia. A festa estava animada, todo com grande alegria. Quando o pai de Rosa veio perguntando quem queria, mostra a ciência no laço, vai lá só mãe ventania. O zagueiro amedrontado. Preciso dele, não. Na hora que eu tenho que pôr o dedo aqui, ele endurece. Maria, a gaita? A gaita daqui chegou, vou pegar ela. Mas como é que começou a gaita? A gaita eu comecei sozinho. A gaita não teve ninguém para dar instrução para mim. Não teve ninguém. Daí eu aprendi sozinho, de cabeça mesmo. A Daida foi uma curiosidade que eu queria e consegui. Pera aí. Aí eu não sei se eu gosto para tampar o buraco do pescoço. Porque tá com frio? Não, para tampar aqui no assoprar gaita, murcha o pescoço. Ah, parece. Parece o pescoço magro. Não pode molhar. Qual é que tá? É soldado minha terra ou a outra? Ah, é que você já tocou, né? É, toca uma que você não tocou ainda. Saudade da minha terra, eu já toquei aqui pra você, você gravou, não? Aquele dia, né? É. Na sua casa, né? Vamos ver qual. Vamos ver a do Cascatinha, eu não toquei pra você não, né? Não lembro. É. Prepara, sofrerá em nossa vida. Seja Fora não vale nada, por fora é uma carcaça. Como diz o padre na missa, a carne nossa não vale nada. Um bom é esse aqui que nós temos que levar lá em cima. Eu não quero nada bonito, tem minha roupa bonita, porque eu gosto de tocar viola, é uma coisa que eu gosto. E o povo me encanta comigo, me quer bem, não sei se é por jeito de eu conversar, o meu jeito caipira é esse, não muda e não quero mudar. E o povo me quer bem, então é isso que me interessa por mim. Uma roupinha brilhantinha, me arrumo um pouquinho, porque quem é feio nunca vai ficar bonito mesmo. Me arrumo um pouquinho e saio. E o que é por fora não vale nada, só esse coração que bate, quase para de vez em quando, mas está batendo e tem amor por o próximo, por Deus. Primeiro a Deus, amor para Deus, por próximo. E eu penso isso aí. Uma casa chique não vale, você vê, minha casa ela é simples, grosseira, eu gosto da minha casinha. Legal. Maria, obrigado então. Não, obrigado a você, Chico, eu te agradeço. Quer tomar um cafezinho? Eu vou tomar, vai Maria. Então, você está oferecendo tanto que eu vou tomar. É, toma um cafezinho, Chico. É, a casa aqui é nossa. Deixa eu ver os copos ali.